Coach Ramon Silvio. Coach, you're in your business. Business. Hey, my lover, let me know if I'm in front of you. Want me, want me to move out of the way? Maldonado, teve o Juninho lá, a galera que quer escalar lá. Quem? O Juninho, professor de boxe lá. Pô, eu não vi. Eu queria ver o Aguinaldo. Ele não tava lá? Pô, mano. Tô junto, aí. Mas eu tô em cima. Mais ou menos. Beleza? Treinou o Aguinaldo lá, o... Pode ter pausado ou choke out cancer.